Saudações, galerinha do YouTube, eu sou o Portuga e tô começando aqui mais um vídeo pra vocês. Rapaziada, hoje eu quero fazer uma coisa diferente, porque como vocês sabem, eu prometi que ia soldar o diferencial do meu carro, colocar um freio de mão pra começar a fazer o quê? Drift. Eu já tô prometendo isso aí desde dezembro, mas agora é final mesmo, já é certeza que eu vou fazer isso porque eu já tô com o carro. Ó, o carrinho tá até aqui, a gente tava dando uma olhada no motor, tava dando uma olhada na suspensão, esse cara aqui tava me ajudando. Tentando dar umas dicas, né, meu mano? Isso. O que que o Kaique falou pra mim assim? Porque assim, eu comprei o Z, e ele, como tem um Z também, ele teve que soldar o diferencial, né? Foi. Ele soldou o diferencial e o que acontece? O carro muda, porque quando você solda o diferencial, você vai fazer ele sair mais de lado fácil. O meu, ele não sai de lado. Ele tava contando pra mim que quando ele começou a fazer, ele não tava com o diferencial soldado, o carro não saía. Quando ele soldou o diferencial, mesmo o carro original, o carro já fazia drift, né? Exatamente, sai muito. Só que eu, antes de falar pro Portuga fazer, eu queria que ele dirigisse, talvez. Vamos ver aí mais pra frente. Pra ver se eu gosto. Como é que vai ficar, pra ver se ele gosta. Porque na rua, ele dá uma seguradinha, né? No carro e tal. É, porque assim, ele falou que é diferente. Toda curva que eu vou fazer, o carro vai querer dar aquela saída. Então ele falou assim, ó, dirige porque é perigoso. Não vou falar pra vocês que é, assim, 100% seguro, que é um pouquinho perigoso. Porque assim, eu tô praticamente montando um carro pra pista. É um carro pra fazer drift mesmo. Não é um carro pra ficar andando na rua. Dá pra andar na rua? Dá. Mas tem que tomar cuidado. Então ele falou assim, mano, anda no meu carro pra depois você não se arrepender. Você vai falar, nossa, o carro tá uma merda, não dá pra mandar na rua, não consigo usar o carro. Ele falou assim, anda no meu carro, que daí é melhor, porque daí você sente, você vê se é aquilo que você quer, porque depois fazer o quê? Trocar um diferencial do carro é o quê? É uma fortuna? É uma fortuninha, mão de obra que é caro, galera. Já vou explicar uma parada pra vocês. O meu carro é 100% de pista. Pode andar na rua, mas é 100% de pista. Então eu tô querendo mostrar pra ele aonde é que ele tá se metendo, mexendo no Z dele, entendeu? Mais ou menos como vai ficar. Inclusive, você tem outro carro, né? Tenho. Tem uma 335, uma BMW pro dia a dia. Você curte, né, mano? Ele falou BMW porque eu tenho uma. Eu tenho uma 320 lá no Brasil, que tá remapeada, tem escape direto, e é só isso que eu fiz por enquanto. Então vamos trazer depois a minha 335. Assim, pra você dar uma olhada, tá mexidinha. Eu quero dar uma olhada, agora você deixou, ele deixou com vontade, só pra matar a saudade da minha BM. Foi. Bom, mas hoje eu quero mostrar pra vocês esse carro aqui, ó. Não esse, eu quero que vocês olhem bem isso aqui, tá? Porque daqui a um tempo pode ser que vocês vejam o meu parecido com esse aqui. O dele tá top, né? Tá já com aqui um body kit, não, body kit, eu falo body kit. Eu tô com um body kit na minha cabeça porque eu tô querendo muito colocar. Eu não vou dar spoiler se eu comprei ou não um body kit, porque eu quero que depois vocês vejam se eu comprei ou não. Eu não vou falar, eu vou deixar aqui no ar, mas estamos aqui com o Z, ó, ele já tá com wrap. O pessoal fala que envelopamento de wrap. Tô exato, falando certo, né? Tá certo. Porque quando eu falo besteira nos vídeos, o pessoal cai em cima de mim falando, você tá falando besteira, não, você tá falando. Tá certinho. Ó, bom, pelo menos você é uma pessoa que entende melhor que eu pra não falar besteira. É. Mas aqui, ó, ele fez um wrap, você pediu pra alguém fazer, né? Foram os amigos meus que fizeram o design e instalaram pra gente. Cara, o que você achou? Não, eu gostei, ficou um design muito louco. Eu, principalmente, gosto muito da cor azul. Eu achei muito legal essa parte de azul, assim. Eu queria alguma coisa de azul escuro ou um vermelho escuro no meu carro. Ainda não sei. Dá pra ficar legal, mano. Dá pra ficar muito show. Dá pra ficar legal. E eu percebi que o wrap aqui nos Estados Unidos, os caras fazem uns papel muito bom. É. Então, vou te mostrar. O meu, na verdade, ele tem a pintura mesmo, o wrap. E aí, depois, em cima, tem, tipo, outro adesivo transparente. Porque quando pega alguma coisa no drift ou na estrada, assim, ele não rasga a tinta. Inteligente. Então, dura mais também. O cara pegou pra conservar o carro. Esse é um dono cuidadoso. Mas ficou muito legal. Eu achei, ficou um negócio bem legal. Valeu, mano. Ó, tem um númerozinho ali, deixou um 23. Tem esses detalhes assim, parece que é tipo, a cor tá rasgando assim, tá saindo. Aí tem o nome dele. Aqui tem uma referência que o pessoal não vai ver, mas só quando ele falou, eu também percebi. Que é o rosto do Paul Walker aqui e do outro lado tem o do Senna. Estou certo, né? Certo, mano. Minha referência no mundo de carro. Acho que muita gente, igual a gente assim, que gosta de carro, assistiu o Velozes quando era criança, acompanhou o Senna. Eu falei, mano, meu carro de pista, eu quero que tem alguma coisa assim. Agora eu quero falar, a gente tá falando aqui de, você começou a falar de Velozes e Furiosos, O que que você acha do desafio em Tóquio? Porque assim, você é fã de drift, mas tem muita gente que não gosta do filme, fala que o filme é ruim. Não, é bom. Eu gostei do filme, é um filme legal. É um filme que inclusive, dos Velozes e Furiosos, eu assisti ele 4 vezes, e os outros assim, às vezes eu assisti umas 2 vezes, uma vez só. Mano, se eu te contar quantas vezes eu assisti esses os 3 primeiros, o segundo eu assisti mais de 100 vezes, juro por Deus. O segundo, pra você ter noção, até meu pai gosta, meu pai não é muito fã de filme de carro, ele gosta. Ele dá risada da parte do Roman Pierce, que ele fala assim, putãozinho do cabelo.
É muito boa. Eu comecei a gostar de carro, assim, muito mais por causa do Velozes 2. Foi quando eu, tipo, disparou pra mim. Eu assisti primeiro o Velozes 2, eu não assisti o 1. Foi também, mesma Daí coisa. Daí depois eu pulei pro 1 pra saber como que foi a história. Exatamente, a mesma coisa. Só que o 3 mudou bastante. Sim, o 3 já não foi com o pessoal. E eu passei a conhecer o Drift por causa do 3. Eu também. Então top. Igualzinho, mano. Bom, mas aqui eu já tenho umas referências que eu quero colocar no meu carro. Eu já andei perguntando pra ele sobre o aerofólio, que eu quero colocar um no meu carro. Ele já deu algumas dicas pra mim. E aqui é o grande negócio que a gente falou, que esse daqui é a parte traseira, onde é a tração do carro. E o diferencial fica aqui, a gente tem que soldar pra daí... Peraí, o diferencial fica aí, né? Pra não falar besteira. O diferencial fica entre uma roda e a outra, exatamente. Tá, então ele tá ali. Exato, tá ali dentro. Eu tá ali tô dentro, mandando tá ali bem hoje, tô mandando tá ali, bem. Tá ali. Então é isso que eu vou fazer, vai soldar o diferencial. Então hoje eu vou dar uma volta com o carro dele pra saber se eu vou fazer isso com o Zezito ali, se vai dar certo, né? Mas eu queria mostrar por dentro, porque o carro dele tá preparado. Será que aqui tá aberto? Ah, tá aberto. É que o meu carro aqui tá estragado. Oh, quer, mano, dar uma olhada pra você ver aqui, vamos, ó? Vamos ver se a gente arruma fácil. O cara que entende. Eita. Aqui, ó. Eu não sei o que aconteceu, mas ó, ele não abre, ó. Eu não sei por dentro? Tem... Abre? Por dentro abre. Tem que ver, tá? Ele tá até travado pra fora, tá vendo que ele fica saidinho aqui? Mas eu acho que dá pra arrumar isso fácil, eu mano. Eu tava pensando em comprar outro. Se tiver conserto, eu vou ver se eu arrumo isso aí. Vamos dar uma olhadinha depois nisso aí, eu e você, vamos resolver depois esse problema. Depois eu também queria mostrar um negócio que eu fiz aqui. Peraí, eu já abri a porta errada. Eu sei que vocês estão loucos pra ver o carro dele direito, que eu mostrei só um pouquinho, mas é que eu também tô naquele momento que eu tô aprendendo coisas. Então, como vocês estão aprendendo, eu também tô aprendendo. Então, tipo, eu tô perguntando e vendo o que que eu vou fazer. Eu comprei uma coisa pro meu carro que eu não sei se eu cheguei a mostrar. Essa parte aqui, ó, que tem a manopla, tem esse paninho aqui. Então, vocês já devem ter imaginado o que que eu comprei. Não comprei a manopla, comprei esse pano. Tá até guardado aqui, ó, que é um paninho da Bape. Eita, mano, o negócio é militar, né, velho? É da Bape. Eu quero saber como que desmonta isso aqui pra gente colocar. Depois a gente tenta desmontar no meio, que é mais desmontável, e depois a gente vem com o teu, que o teu tá muito bonitinho por dentro, mano. Então eu quero ainda, sabe fazer o quê? É. Ver se eu envelopo aqui de fibra de carbono, aquele adesivo de fibra de carbono. Dá pra fazer, eu acho. Pra pelo menos por dentro ficar bonitinho, sabe? Não, já tá lindo o teu carro, já tá lindo, mas dá pra fazer, certeza. Então agora vamos voltar pra ali, antes que vocês me matem de ficar me xingando aí, porque eu não mostrei o carro. Mas vamos mostrar agora o carro por dentro aqui certinho. Eu tinha abrido a outra porta, eu tô abrindo a outra aqui. Segurar pra ti que ela não para. Carro de corrida, né, mano? É carro de pista. Não liga muito não, galera. O meu também tá assim. Ó, mas já estão vendo aqui, ó. Volantinho praticamente igual ao meu. As marcas variam, mas tranquilo. E aqui é uma coisa que eu quero colocar. Eu não sei se eu vou colocar igual ao dele, que esse aqui é um banco concha. Que daí, tipo, você fica seguro. Ó. Ó como que eu fico aqui. Eu praticamente, como eu estou gordinho, eu fico, tipo, travado dentro do carro. Mas é pra, na pista, você não sair. É exatamente pra isso. Uma das coisas que eu quero fazer no meu carro, que tem no carro dele, é isso daqui, ó. Esse freio de mão hidráulico aqui. É hidráulico, né? Isso. Hoje eu tô mandando bem, não tô falando besteira. Tô acertando tudo. Então, eu vou fazer essa parte aqui e soldar o diferencial, aí meu carro tá pronto pra fazer drift. Então, vamos fazer o seguinte, vamos dar uma volta com o carro dele, tá? Daí a gente vai ver se eu vou fazer ou não com o Z, pra gente ter certeza. Bom, eu acho que deve ter cinto de quatro pontas aqui. Tá atrás de ti, é que eu não uso ele na rua. Eu mantive o original pra usar na rua e coloquei o quatro pontos só pra pista. Pô, inteligente, gostei da ideia. Porque ideia... não é muito confortável, a galera não sabe disso. Você vai andar na rua com cinto de quatro pontos, se você não fechar a porta, você não consegue nem alcançar. Sério? É, ele trava bastante. Então ele é só pra pista mesmo? É, só pra pista. É uma boa dica pra poder fazer no meu carro também. É isso aí. Como eu falei, vivendo e aprendendo. A gente tá aprendendo tudo aqui. Ó, parece que tem que colocar essa barra aqui atrás pra ela poder colocar o cinto de quatro pontas. Do que eu vi ali, você depenou seu carro atrás. Atrás sim. Muita gente me critica, fala que eu devia depenar mais, mas eu gosto de um carro que dá pra andar na rua ainda. Então, é isso que eu falo. Eu quero fazer drift, mas como eu não vou fazer competição, eu não preciso depenar meu carro inteiro. Dá pra fazer um meio termo, né? Sim. Mas atrás eu depenei tudo mesmo. Eu tô falando, olha esse banco aqui. Ou eu tô gordo demais, ou o banco é concha mesmo. Agora vamos ver, ele vai abrir aqui porque eu não... Tem que segurar também, porque a asa ele não deixa o porta-malas ficar aberto. É, ó, como vocês viram, ele depenou inteiro aqui. Passa a linha de freio pro freio de mão hidráulico e a barra também pra segurar os 5-4 pontos. Top. O resto não tem mais nada. Você deixou isso aqui também pra levar pneu, né? Então, mas só cabe um, cara. Sério? Só cabe um, eu tive que comprar uma caminhonetinha agora. Esse recado aqui é pra você, hein, Greg? Você tá querendo depenar seu carro pra levar os pneus? Não vai dar certo, não. Rapaz, ele tem que tirar isso aqui, ó, essa barra e a outra barra ali de som. Se ele fizer isso, o Fiuk fez isso no Brasil e deu certo, ficou show. Dá pra caber acho que 3 ou 4. Ah, é.
Mas no meu... É isso que ele falou pra mim. É, isso aí. Bom, ele também atirou até aqui. Eu tô vendo aqui que eu vou ter que furar pra parafusar esse aerofólio se eu for comprar um igual. Bom, mas tá aqui. Vou dar uma volta básica, vou tentar fazer uns lugares de curva. Então, tipo, eu nem vou andar muito pra rua, porque provavelmente o carro dele deve ser igual o meu, a cavalaria. Mesmo não tem muita diferença. Eu só quero sentir como que é o carro fazendo curva. Talvez eu até vou aqui pra dentro dos bairros pra poder ficar virando o carro pra mim sentir como que é. Porque eu quero saber como que ele é segurando. E se der tempo, a gente ainda tiver sol, a gente vai pra um lugar lá e talvez ele vai me ensinar a fazer um zerinho pra eu já começar a pegar um pouquinho a manha do deixo. Vamos ver se vai dar pra fazer tudo. Vamos, porque o dia tá quase acabando e senão não vai dar pra fazer nada. Só bora. Quem tinha visto? Olha isso aqui. Nossa, mano, vamos. Tem que colocar isso aí logo. Não, vou já colocar. No teu carro, filho. Ajuda nós ali. Vamos lá. Pô, eu. O meu talismo, velho. Legal. O meu tapete, ele tava zoado. Eu tava esperando isso aqui faz um tempo. Eita. Nossa, eu tô até feliz. Ô, eu achei que isso aqui só ia chegar terça-feira. O meu tá sem até hoje, velho. Eu tirei. Não, eu... Anquei tudo. Por dentro do carro, o pessoal faz uma nojeira. Então, tipo, eu já aproveito pra deixar. Nossa, nem imaginei que tinha chegado. Olha o estado disso aqui. Eu acho que esse aqui nem é do meu carro. Agora vamos ver um... Encaixou que nem uma luva. Agora ficou bonitão. Só falta... Peraí, tem que abrir a porta daquele lado, né? Olha lá que os Brawl segura a porta lá, porque é um sacrifício. Bom, tapetinho colocado. Eu nem vou ficar falando muito aqui que eu comprei, só pra vocês querer saber o que eu comprei. Mas beleza, vamos dar uma volta antes que acabe esse sol e não dê pra fazer nada. Olha eu querendo puxar o freio de mão aqui. Esse não tá funcionando. Não mais, funciona? Não. Tá vendo que ele segura mais já a primeira impressão? Sim. Tá um pouquinho diferente do meu. Dá pra sentir a diferença do carro. O meu não funciona isso aqui, ó. Não? Não. Olha a primeira impressão da curva. É normal. Eu achei que ia ser. Ele ia sair já igual louco. Não, pô, não é isso, não é. Normal. Pela primeira impressão de dirigir aqui, normal. Para 100% aqui pra você ver. Aí a hora que. Já tá meio bicado, mas na hora que você vira aí é que ele segura, entendeu? É aí que tá a diferença. Entendi. A hora, então, tipo assim, se eu for fazer curva igual eu fiz normal pra sair de casa, normal. Agora, se eu virar, ele vai virar... Quando você vira tudo, o carro dá uma segurada, fica mais difícil, o carro acaba até morrendo às vezes. Ah, entendi. Então tem que tomar cuidado com isso. É só isso que você tem que saber antes de soldar o diferencial, entendeu? Então se for sair aqui... Ah, peguei o esquema já. Ele já vai meio que saindo de lado, travando as duas rodas. Mas é normal. Normal. Exemplo, eu também tinha uma dúvida muito grande, assim, na questão de estrada. Exemplo, eu tô pegando estrada, ele vai jogar de lado assim às vezes ou não? Não vai jogar de lado. Você tem que tomar cuidado na estrada, em curva, na chuva só. Então na curva, na chuva, você não pode acelerar, porque se você acelerar, ele vai dar uma jogada de lado. Ah, então tem o esquema é porque quando ele solda o diferencial... Sim. Ele vai fazer as rodas, das duas rodas rodar junto. Ao mesmo tempo, ela não separa mais. Então por isso que tipo ela fica meio zoada. Por isso que na hora que você virar aqui, você vai ouvir um barulho. É que o meu carro tem muito barulhento, né, mano? Mas você vai ouvir um barulhinho assim. É uma roda patinando. Peguei, dá pra você sentir tipo uma roda patinando. Exatamente. É um negócio diferente. É da hora, mas você fica mais esperto com o carro. É só isso que você precisa ficar. Mas, por exemplo, nessas curvas aqui e tal, você pode andar igual você anda com seu carro. Te prometo, não vai sair, não vai fazer nada. Pode andar do jeito que você quiser. É só virando uma esquina, que aí você sente mais. Entendi. Não, mas é um bagulho normal, galera. Eu achei que ia ser perigoso, porque quando eu fui lá no Paulinho pra fazer, ele falou, você vai ter que tomar cuidado, não é muito bom ficar andando na rua. E aí eu fiquei com isso na cabeça. Porque o Greg falou pra mim... Pô, eu ando normal. Aí o Kaique trouxe o carro pra mim dar uma olhada, eu achei normal. Então eu acho que, tipo, o Z não vai deixar de continuar andando na rua. Eu vou continuar andando com ele na rua de boa. Isso é uma coisa boa. Eu não vi compromete que tanto assim. Não, eu vi que o seu funciona umas coisas melhor que o meu. O quê? Que nem o velocímetro tá aqui na minha frente ali. Funciona, o meu não funciona. Esses daqui, não sei se tá certo. Então, cara, eu fui no último evento lá pras bandas de Miami.
Eu fui dirigindo o Z daqui até lá, fiz drift e voltei dirigindo. Foram 1.100 quilômetros. 1.100 quilômetros? 1.100 quilômetros. Eu rodei 2 dias com diferencialzinho. 1.100 quilômetros? Foi. Haja quilometragem. E haja, tipo, paciência pra dirigir tudo isso. Foi o quê? De viagem? Ah, cara, como foi em 2 dias, eu não sei o tempo, assim, mas deve ter dado aqui umas 8 horas, 7 horas de viagem. Caraca, assim, isso é gostar mesmo de fazer drift. E aqui, a pior parte é o banco, né? Que você tá vendo que o banco... É, não, aqui você não tem conforto nenhum. Nenhum. Depois que você solta o diferencial, ele canta pneu mais fácil também. Canta. Ele não canta mais só um sozinho. E joga de lado a hora que você quer também mais fácil. Caraca, é irado. Na chuva, igual tá começando a chover agora, talvez lá no lote você consiga perceber a diferença um pouquinho. Fica mais escorregadinho o carro e tudo mais. Mas é tranquilo, bem tranquilo. Mas acho que não vai chover tanto não, só tá chovendo não, um pouquinho. Só boa, eu já tô me sentindo, eu tô aqui a minha cabeça imaginando como que o Z vai ficar desse jeito, porque eu tô andando já num carro preparado pra isso, é diferente. Eu acho que se eu colocar um banco daqui, ninguém de casa vai andar mais comigo. Não anda, é ruim. Pra falar bem a verdade, se fosse hoje que eu estivesse montando esse carro, eu teria feito só o banco do motorista. Só... Porque tem que ficar bom pra mim, certo? Como sou eu que dirijo na pista, e esse aqui eu deixaria o banco original, pô. Mas tem muita diferença, assim, se eu for fazer com um banco que nem o meu lá, o original, de couro. Tem? Tem. Porque eu vou sair jogando muito pro lado? Exato, você vai ter que se preocupar no meio do drift em se segurar um pouco, segurar o seu corpo. Aqui não. Eu fazia com o meu carro antigo, Portuga, eu usava joelheira. Porque eu tinha que abrir a perna assim pra me segurar no carro. Então imagina que difícil que era. O pessoal tá achando que é só chegar ali e virar o carro numa boa, tranquilo, mas não é assim não. Bom, então vamos fazer o seguinte, a gente vai direto lá pro lote, vamos ver se a gente consegue mostrar qual é a diferença disso aqui, que o carro vai rodar mais fácil. E vamos ver se eu aprendo a fazer um zerinho. Eu não vou gastar muito, senão eu vou gastar o pneu dele e vai ficar puto comigo. Só vou tentar só. Vamos dar uma brincada lá, tô divertido. Um pouquinho pega mesmo. A gente chegou aqui no lugar onde a gente vai tentar fazer o Z rodar e tem uns caras aqui mandando as manobras muito louco de moto. Eu nem imaginava. Seu negócio não é moto, não. Mano, não sei nem andar de moto ainda, cara. Não entendo nada disso. Tô de cara aqui com os caras. Aí, Renatinho, você que fica falando que empina, que manja. Faz igual os caras aqui. Aí eu queria ver se você é bom mesmo. Agora eu lembrei dos caras andando de moto, lembrei de você. Se você quiser depois floda, pode flodar o Renato lá. Falando, ah, eu vi uns caras empinando lá, quero ver você fazer igual. Na hora de pegar minha reação aqui no drift com ele, eu quero ver o que ele vai aprontar, porque ele veio aqui no começo da rua. Eu tô até com medo disso aqui, eu tô até segurando a câmera mais firme aqui. Você tá pronto? Tô preparado, eu encaixei certinho no banco. Ai, meu Deus. Tranquila, mano. Bom, vamos lá para a primeira experiência dando um zerinho. A primeira, virou tudo. Só acelerar? Não. Pera aí. Primeira, você vai tirar totalmente o pé da embreagem, você vai esquecer dela. Entendi. Vai, então vai. Anda de primeira marcha. Anda de primeira marcha. Tirou o pé da embreagem? Tirei. Pronto, agora vai mais pro canto ali. Aqui. Vira todo o volante. E eu vou te falar, a hora que você vai acelerar tudo. Acelera. Tranquilo, achei que ia ser mais difícil. Vai lá, depois vamos filmar de fora isso aqui pra galera. Eu quero ver como que é de fora dando zerinho. Então beleza, agora vem aqui. Você já vai de fora agora ou você quer fazer mais um? Eu vou fazer mais um, só pra treinar, pra não passar vira vergonha. Tudo, acelera tudo. Tira o pé. Não precisa esguelar tanto. Entendi. Senão o carro vai ficar quase parado no lugar fritando pneu, entendeu?
Entendi. Aí você vai controlando no pé. E levantou, mano, eu vou confiar levantou. Em você e vou fazer um take de lá de fora. Você só fica longe dessa calçada, pelo amor Pode de Deus. Pode ficar tranquilo. Também Sim, não é quero. Doido. Eu já sei quanto que eu paguei no Z. Estragar um agora, eu vou ficar com dor no coração. Porque nem o meu eu arrumei ainda. Imagina o seu. Não faça isso. Faz mais ali, faz mais aqui, faz mais um. Calma. Mete o pé, enfia o pé. Eu achei que ia ser mais ruim. Posso falar a verdade? O quê? Foi bem. Mandou bem. Mandou bem. Eu até peguei, tipo assim, o esquema de ficar meio que rodando assim. Isso. Isso. É isso aí, filhão. Gostei, eu acho que você não devia ter tanto esse carro. Eu peguei mais gosto ainda pelo negócio. Agora o convite tá feito. Tem que ir pra pista com a gente. Demorou. Aí sim, mano. Galera, a diferença do carro do Portuga pro meu é a suspensão à rosca, diferencial blocado e freio de mão. É basicamente isso. Bom, mas é isso, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado dessa voltinha que eu dei no Z. Tirei todas as minhas dúvidas que eu tinha sobre soldar meu diferencial, colocar um freio de mão hidráulico. Eu vi que tem alguns probleminhas, mas eu acho que isso dá pra se ajustar. Um deles seria o freio de mão hidráulico, né? Porque ele vai ficar meio que prendendo um pouco o banco, não dá pra ele ir pra frente. Isso é uma coisa que não vai dar pra ser feita, mas isso é tranquilo, dá pra se ajustar. Outra preocupação agora vai ser com o meu para-choque, o para-choque traseiro, que ele explicou que um pouco vai bater, vai sair, vai acontecer alguma coisa. Então, eu vi que tem um esquema de deixar o para-choque solto, então eu quero fazer isso com o meu, pra deixar ele soltinho. Então, eu tirei todas as dúvidas, vi algumas coisas que tenho pra fazer, algumas coisas que eu tenho pra resolver o carro ali, pra substituir, pra deixar bonitinho. Como vocês viram, chegou o tapete do carro que eu tinha pedido. Meus tapetes estavam meio velhos, agora estão novinhos, vai ficar muito bom. Então, é isso, o Zezinho vai começar a ficar pronto, agora eu fiquei com mais vontade de andar. Eu aprendi ali um pouco a fazer o zerinho, achei muito irado. Eu vi o Auro Drift, mano, entrar dentro do carro, sentir aquela emoção, é uma adrenalina que não dá pra explicar. Eu acho que vocês viram um pouquinho estando comigo ali, a minha cara de apavorado, de assustado, tipo, de felicidade, de empolgação. Era muita coisa num momento só, mano, mas é muito louco, eu tô muito empolgado pra fazer. Mano, ele rodando o carro ali, velho, ele fala, nossa, é um bagulho sensacional. Bom, mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa o like pra nós. Não se esqueça de se inscrever no canal. Agora, sabe o que eu vou fazer? Eu vou indo nessa. Um forte abraço, falou e fui!